Minha parede verde, minhas folianópolis, tão lindas, lindas, roxa, branca, as amarela com miolo, roxo, outra branca, amarela com miolo roxo. E outra só amarela. Minhas Wandas, que estão perfeitamente lindas enraizando. Olha. E minha Dendrobium, que deu ar da vez. Então, esta é minha parede verde. Tô apaixonada, encantada por ela. Aqui estão meus coqueiros. Hoje abriu mais uma. E a branca com miolo, rosa com roxo. Outra branquinha. Outras que vão abrir. Essa aqui logo abre. Minha outra Dendrobium. Meu chifre de veado. E outra denfal minha que vai abrir, amarela, chocolate. Meu pingo de ouro, o único que está com flor, o resto caiu tudo. Tô apaixonada nas minhas flores. Olha. Então é isso. Vamos terminar com a Dendrobium que deu ar da vez.